A Minas Gerais jogou ao Barça. Querem levar meu filho para jogar no Barcelona? Então primeiro deem educação para ele. Lamine Yamal tinha 7 anos de idade quando foi visto por olheiros jogando bola nas quadras de cimento de Rocafonda, uma das cidades mais desfavorecidas de toda a Espanha. E esses olheiros quiseram levá-lo ao Barcelona. Foi do pai dele a exigência dos estudos. E ao receber o sim, o guri passou a acumular recordes. E nesta Eurocopa superou até Pelé nos feitos com a bola. Com 15 anos, se tornou o jogador mais jovem a atuar no Barcelona. Com 16, o mais jovem a atuar e marcar gol na seleção da Espanha. E agora na Euro, passou a ser o jogador mais jovem a participar de uma semifinal de torneios de seleções, além de o mais jovem a marcar um gol nessa fase decisiva. Hoje é aniversário dele, 17 aninhos. E amanhã, ele decide o título para os espanhóis contra a Inglaterra. O bebê, embalado por Messi em um calendário beneficente, agora embala as próprias realizações, mas com responsabilidade. Ainda na escola, levou os deveres para fazer durante a competição, na concentração. É um compromisso com o pai, lembra? Não deixar de estudar e crescer como ser humano. Foi aprovado na escola durante os dias de folga, honrando os compromissos com os professores e com a família de se dedicar tanto quanto jogar. O menino ainda, servindo de exemplo para outros tantos que sabem onde querem chegar, mas nem sempre entendem que para isso é preciso se comprometer. Lamine Yamal honra no presente o talento que tem e o futuro também, que começou a ser construído lá na infância, quando o pai exigiu educação na contratação.